Convido agora a bancada do PSD para os seus pronunciamentos. Inicialmente, vereador Antônio Veneza de Souza, que dispõe de 4 minutos. Cumprimento o senhor presidente, colegas vereadores, vereadores Mirim, que compõem a mesa nesta tarde, e a comunidade e lideranças que acompanham no plenário. Senhor presidente, inicialmente, eu não poderia deixar nesta tarde a primeira sessão após o episódio que aconteceu na nossa cidade na manhã de segunda-feira, portanto, a manhã de ontem. A empresa Nossa Senhora da Glória, como colocou aqui alguns colegas, deixando seus usuários, ou seja, os seus clientes, veja só, nos pontos de ônibus, sem o transporte para se deslocar aos seus trabalhos. Isso é lamentável. Veja só em que ponto Blumenau está caminhando. Isso eu nem digo que culpado seja prefeito ou alguns órgãos públicos, mas sim, veja só o ponto, vereadores, que chega uma empresa, os diretores de uma empresa, Nossa Senhora da Glória, que deveria zelar pelo seu nome, não só na cidade de Blumenau, mas como tem uma história no estado de Santa Catarina, vereador César Sim, uma empresa vem fazer um papel desse tipo aqui em Blumenau. Eu não poderia deixar de falar aqui, porque eu resido no bairro de Blumenau, e todos os meus vizinhos, minha família, utiliza também esse transporte coletivo. E, no entanto, a empresa, sem comunicar, irresponsabilidade não é dos motoristas, dos funcionários, não. A responsabilidade é da empresa, é dos empresários que comandam essa empresa. Porque nem sequer, veja só, o tique alimentação, vereador Marcos, o tique alimentação, não pode jamais, nós podemos permitir que uma empresa faça esse tipo de papel, deixar de fornecer o tique alimentação para o seu funcionário, funcionário que mantém todo aquele patrimônio de uma empresa. Eu não posso, eu já fui empresário, eu sei o que é fornecer uma cesta básica para um funcionário, fazer o funcionário chegar alegre no serviço e produzir na empresa. Isso é o que os empresários, proprietários da empresa Nossa Senhora da Glória não têm essa consciência, vereador Ivan. Isso eu fico triste e até muito preocupado com uma situação dessa. Os empresários dessa empresa deviam sair de Blumenau, nem dizer que são nascidos nessa cidade. É lamentável. É lamentável. Eu não poderia deixar de usar essa tribuna para falar isso esta tarde, porque eu defendo o interesse da comunidade de Blumenau. Para isso que eu cheguei aqui, para trabalhar nesta casa a favor do blumenauense, na favor daquele que produz e faz crescer o nosso município. Senhor presidente, também queria dizer nesta tarde que eu fiz uma visita na Feira Livre da Humberto de Campos. E também ali eu saí preocupado. Saí preocupado. E tomei nota de alguns pontos e já encaminhei o requerimento ao executivo. Também digo que o problema não é desta administração, vereador Marcos da Rosa. Isso vem mais tempo, esse problema, e continua agora. É bem provável que o senhor prefeito nem está sabendo. O prefeito é claro que não sabe, mas eu já fiz um requerimento. Pontuei os pontos mais complicados que eu percebi ali e já encaminhei um requerimento para solicitar informações sobre algumas coisas erradas que está acontecendo ali na Feira Livre da Humberto de Campos.
Queremos solução, sim. Porque ali tem história. A Feira Livre de Blumenau, da Humberto de Campos, tem história. E precisamos saber, sim, nós somos fiscalizadores no serviço público e queremos que funcione corretamente. Não aceitamos que funcione de acordo, que não seja de acordo com a lei. Tem que funcionar de acordo com a lei e a legislação. Estamos encaminhando o requerimento, senhor presidente, senhores vereadores, e vamos aguardar o retorno deste requerimento. Eu quero aqui falar sobre uma morte de serviço que este vereador acompanhou no último tarde, o vereador Zeca já colocou aqui. Acompanhei o executivo, o vereador Marcos, líder do governo, esteve comigo, com o senhor prefeito, vice-prefeito. Esteve também o vereador Zeca neste evento, assinatura de serviço da rua Oswaldo Meuche, no Salto do Norte. Eu diria amém. Parabéns, moradores da Oswaldo Meuche, parabéns, prefeito municipal, vice-prefeito, parabéns, secretário de obras, parabéns todos que lutaram tanto para conseguir a pavimentação da rua Oswaldo Meuche. E no último sábado foi assinado a ordem de serviço e dia 17 é o início das obras naquela via pública tão importante, da cidade de Blumenau, situado ali no Salto do Norte. Vai ser pavimentado então esta via pública, o sonho antigo da comunidade daquela região. Estamos torcendo que tudo funcione bem e os moradores sejam os melhores fiscais desta obra tão importante. Muito obrigado, senhor presidente.